Olá, olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui. Olha só, ChatGPT versão 4 gratuitamente. Até esse momento que estou gravando esse vídeo aqui, entrou uma nova extensão chamada Mônica. É isso aí. Eu, claro, vou mostrar na tela para você tudo que eu estou tentando explicar, falar aqui agora, porque é no comecinho, mas você já vai entender tudo, tá? Bom, antes de ir para a tela, que eu já quero mostrar rapidamente para você como faz para você ter o ChatGPT 4 utilizando essa extensão chamada Mônica. Então, quero só te convidar a se inscrever. Clica ali, se inscreve se você gosta de marketing digital, renda extra e inteligência artificial. Tá? Faz sentido algum desses assuntos aí? Já clica e te inscreva. Mas não esquece de ativar as notificações, senão você acaba perdendo os vídeos novos que entram aqui, tá ok? Vai deixando teu like, vamos para a tela. Meu Google está aberto aqui e olha só para mostrar para você, se eu fizer uma pesquisa aqui, ó. Olha aqui, ó. Canal Osmar Cola, por exemplo, que é o meu canal aí. Então, olha só, vai abrir aqui. Eu tenho essa extensão aqui, ó. Essa extensão aqui, tá? Ela é o ChatGPT for Google, que ela abre aqui, ó, quando você faz uma pesquisa. E aqui, ó, tem agora também uma novidade já. Aproveitar e falar para vocês que tem uma novidadezinha aqui, ó. Não sei se vocês vão usar essa extensão aqui, depende. É o agente de busca. Aqui tenho já colocaram no implementar aqui uma forma de fazer pesquisa, buscas também, tipo o Google aqui, que você pesquisa aqui, você pode pesquisar aqui no ChatGPT também por essa extensão. Então, ó, você pesquisa aqui, ó, e eu clicar aqui o nome e tal, ele vai abrir aqui, né, já a extensão do Google, vai pedir me registrar e entrar no ChatGPT. Mas não é o intuito do vídeo isso aqui, tá? Vamos direto aqui, porque eu quero mostrar para você é o seguinte, é o ChatGPT 4. Então, olha aqui, ó, aqui embaixo já está vindo para mim essa notificação aqui, ó. Como eu tenho essa extensão e abre aqui, aparece para mim, ó, experimente o ChatGPT gratuito no celular agora. Com a Mônica, você pode ter acesso a cérebros de IA mais inteligentes em uma única ferramenta gratuita. ChatGPT 4, Claude e Bard estão todos disponíveis. Então, ó, se eu clicar instalar, tá? Se eu clicar instalar agora, aqui ele vai abrir essa. Deixa eu ver o que vai abrir aqui, que é aqui, a Mônica, né, tá abrindo aqui, ó, tá? Vou deixar o link na descrição para vocês, tá? Esse aqui é para mim abrir no celular, tá? Esse aqui é para mim ter no celular. Inclusive, eu vou copiar esse link já, daqui a pouquinho já vou mandar para mim mesmo, para mim baixar no celular. Mas o que eu queria mostrar é esse aqui, ó, tá? Esse aqui é para o computador. Tá? Então aqui nós já, olha só que legal. Eu ia mostrar para vocês o do computador, mas já abriu, como apareceu aqui o do celular também. Vou já deixar para vocês aqui. Os dois links eu vou deixar para vocês aqui na descrição do vídeo. Ó, suporte ChatGPT 4, Claude e Bardo, né? Ó, assistente de IA multifuncionais em todos os sites e dispositivos. Nesse caso, a gente, claro, vai querer aqui agora o. Ah, claro, pessoal, aqui vocês, né, cabeça. Aqui tem tudo aqui para Mac, para computador, janelas aqui, iOS, Android. Então, se você quiser o teu celular Android, você vai clicar aqui, ele já vai aparecer aqui, ó, que é a mesma tela que tá aqui. Então, esquece essa tela aí, tá aqui, beleza. Mas nesse caso aqui, ó, aqui tem um videozinho para você entender melhor. Mônica pode te ajudar. Então, agora surgiu essa tal de Mônica também, tá surgindo. Inteligência artificial para todo que é qualquer lado. E claro, aqui nesse canal a gente tem que mostrar e informar para você, ó. Ação rápida, bate-papo, compor. Bom, então eu vou adicionar aqui no meu. Você pode escolher se você o navegador que você tem, tá? Aqui é no navegador Google Edge e o Chrome. Então eu vou colocar aqui no Chrome mesmo, como eu estou gravando a tela aqui do Chrome. Vai aparecer aqui, né, a loja do Chrome aqui para nós ativar a extensão. Então aqui, ó, seu assistente de inteligência artificial, usar no Chrome, ele vai dar essa notificação de verificação, adicionar a extensão. Ela vai aparecer aqui em cima, tá? Eu tenho um monte de extensão adicionada já. E se para você, quando você for adicionar, ela não aparecer aqui em cima, ó, apareceu aqui, tá? Mas sumiu, né? Apareceu, mas sumiu. Ela vai abrir aqui, ó, para você logar aqui, ó, cadastre-se com o Google. Beleza, já vou me cadastrar com o Google. Ó, aqui, aparentemente aqui, ó, começa o teste gratuito por 3 dias, tá? Várias, né? Várias aqui. Aqui tem várias, né? Mas a ideia é a extensão, né, gente? Então nós vamos fazer o quê? Vamos aqui, ó.
nesse cantinho aqui, ó, que estou mostrando para você com o mouse, e vamos procurar a extensão que a gente baixou, aonde ele diz gratuito. Clica aqui, ó. Agora ela vai aparecer aqui e a gente clica nela agora assim, ó, aqui em cima dela, pronto. Já apareceu aqui do ladinho, ó, vê, ó, novidade na versão 2.7.0. Então tem atualização, então isso já é muito bacana, ó. A nova configuração de idioma, resposta adicionada. Agora você pode personalizar o idioma de resposta globalmente. Então é bem legal. Bom, agora o YouTube Startup permite que você publique resumos diretamente nos comentários do YouTube com apenas um clique. Olha que legal. Apresentamos o novo seu piloto de mensagens online avançado, bot, que pode ler o histórico de bate-papo do WhatsApp e fornecer sugestões de respostas em tempo real. Cara, tá demais, entendi. Aqui então, como foi falado, como falei para vocês, então realmente aqui, ó, desktop, né? Se eu quiser abrir, mas vamos voltar aqui, vamos baixar para o Windows. Aqui vai ficar um formato dentro no Windows mesmo, nós vamos instalar, mas a gente não vai. Vamos aqui para o vídeo aqui, não ficar comprido, a gente vamos focar aqui, ó. Use o Mônica e tal, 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 né? Então, beleza, aqui, ó. Pergunte-me qualquer coisa. Ó, ChatGPT 4, ó. Então, o que que a gente vai fazer aqui, ó? Aqui temos aqui, ó, Mônica, o Genesius Artes, Bart, Cloud 2, Cloud Stunts e todos os bots. Nossa, dá para aqui no mais, né, gente, o vídeo para não ficar muito comprido, a gente vai só, temos as configurações para configurar aqui tudo, né? Aqui já diz uma informação bem importante, né, que eles dão aqui, ó, nós fornecemos 40 consultas diárias gratuitas para todos os usuários. Então, 40 consultas diárias já dá para ajudar bastante. Então, não precisa você pagar. Então, não te preocupa quanto a isso. Agora aqui, pessoal, aqui, ó, tem aqui, ó, idioma de resposta, resposta por voz que está desativado, histórico, biblioteca de prompts. Bom, esse vídeo aqui vai ser só para mostrar para vocês como vocês têm a Mônica gratuita. Depois, no vídeo, eu vou fazer um próximo vídeo. Agora já me deu aqui a ideia fazer um próximo vídeo mostrando todas as configurações de tudo que a inteligência artificial Mônica pode proporcionar, tá? Então, ó, novo chat. Faça uma pergunta, então, aqui. Vamos lá, colocamos aqui e ele já vai nos responder aqui. É meio parecido essa inteligência artificial, Mônica, ela é meio que parecido com o Bing, né? A gente tem o Bing aqui, né? Agora também, né? Ou no caso o Copilot versão prévia aqui, que ele também fica meio parecido com esse aqui. Não vou abrir agora, mas enfim, ele fica bem parecido. Aqui então ela já respondeu aqui, tal. Tudo de forma automática, compor, o que que seria? Escreva sobre. Ó, diga-me o que escrever. Pressione tal, tal, comprimento curto, tal, tal. Olha que legal. Memorando. Experimentar resumo de vídeo. Mônica iria salvar um conteúdo. Cara, bacana demais. Deixa eu só ver o que que é. Ah, aqui é o Bard. Então você utiliza o Bard aqui. Aqui, ChatGPT 4. Tá, então, são assistentes tá, do ChatGPT 4, tá? E inclusive, então, aqui já encontrei agora aqui onde a gente pode criar imagens. Olha aí que legal. Seu artista pessoal está online pronto para te dar vida à sua visão. Diga-me apenas o que você está imaginando, uma praia, tal, tal, tal. Beleza, pessoal? Então, bom, só para resumir um pouquinho, essa é a inteligência da Mônica. Muito bem, muito bem. Eu espero que você tenha gostado aí do vídeo. Deixa seu like se você gostou. Deixa seu like, comenta aqui na descrição se você gostou do vídeo, porque assim eu vou ver que você tem interesse em mais vídeos como esse, mais vídeos sobre inteligência artificial e vamos trazer para você. Grande abraço para você e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.